Você acorda com dor de cabeça, dor na articulação, uma mandíbula mais cansada e mais pesada? Isso pode ser bruxismo. Hoje eu vou te mostrar como identificar se realmente é e como a gente pode tratar esse problema. Bruxismo ele é o hábito de ranger ou de travar os dentes, que normalmente acontece à noite, durante o sono do paciente, mas também pode acontecer durante o dia. Isso é mais comum do que parece, e muitas das vezes a pessoa não sabe que tem. Os principais sinais são dor de cabeça, dor na articulação, uma sensação de musculatura da face cansada, a presença de dentes desgastados. Se você identificou um ou mais desses sinais, já vale marcar uma avaliação. É importante a gente frisar aqui que o principal motivo que gera o bruxismo é o estresse e a ansiedade. Na maioria dos casos, o dentista ele confecciona a placa de bruxismo. A placa de bruxismo ela vai servir para evitar as consequências do bruxismo, que é o desgaste dos dentes, ele vai reduzir a dor na articulação, dor na musculatura, mas o tratamento ele é multiprofissional. Ele vai envolver um psicólogo, um psiquiatra, muitas das vezes atividade física e também um acompanhamento com fisioterapeuta. Se você está sentindo algum desses sintomas, não ignore. O bruxismo ele pode causar danos irreversíveis quando não tratado. Se esse conteúdo foi útil para você, deixe seu like. Se ficou alguma dúvida, escreva nos comentários e não se esqueça de se inscrever em nosso canal.